must be a situation during your playing days. We played, yes, definitely. We played with Sporting Lisbon in the game against Porto, in Porto. And, you know, if you follow the Portuguese league, in that time, the Portuguese owner was fit for buying referees. And we didn't. We got a penalty against us, which wasn't a penalty at all. Yeah. And they need to win. They needed to win the title. So that was a moment for me that buying referees means they fix the referees. Well, in that case, in that moment, the owner of Porto, he was not famous, but well known for buying referees, giving them present the day before, giving them they call it fruta. Yeah. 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 Woman, they bring fruta. Yeah. Fruit to the hotel room. So that's why they. Por acaso. Não se lembra como é que agrediu o árbitro? Não foi o árbitro, foi um tiro à cabeça. Não me lembro mesmo de ter agredido o árbitro. Uma joelhada. Sim, pronto. Continuo a dizer que acho que não era razão suficiente para ter levado um vermelho direto. Posso dizer uma pausa? Acabou? Sim. Estou, presidente. Então, já acabou o jogo, está tudo bem? Está tudo bem. Obrigado ao Padrinho. Pedimos fruta para logo à noite. Posso levar a fruta à vontade? Ah, não sei se consigo pedir a Rosa Martins. Ele pede duas boas O Porto está a ser mal gerido. Nos últimos anos está. O Porto está-se a afundar em termos financeiros. As dívidas do clube estarão todas pagas ou até domingo ou daqui a 7 anos. O Paulo Fonseca. Queremos ser campeões. Queremos ganhar em Europa. Queremos ganhar a Taça de Portugal. Olá, Vitor Pereira! Ai, grandes amigos, caralho! O Mundial Espanha está por cima. Está lhe dar uma coisinha má! Parece que nos ajuda. O amigo Pinto da Costa, eu estou com o Porto. Pinto daqui? Claro. Pois não me diz nada. Oh, eu achei que poderia ser capaz de arranjar um esquema para ultrapassar, que eu também sou um bocado inventor. Com aquela equipa, com aquele plantel, com as asneiras que têm sido feitas, eu não sei quem é que era capaz de fazer melhor. Estás com vida fodida. Disse-lhe que era a minha primeira, a minha segunda e a minha terceira opção. Com vida fodida. Não existe agressões nem atos de intimidade, o que existe é... É contacto! E muito amor! Toma! Um beijinho! Olha para isto, anos 90! Com a certeza que sabemos o caminho. Sem nenhuma igreja do Manapa! E sabemos como... Boas! Gostaram do vídeo? 30 anos de Porto e Pinto da Costa e fruta e legumes e chocolate e sei lá mais o quê e mais uma tromba de algumas gajas como a Carolina Torres, como eu já referi aqui, hã? E mais o dito apito dourado que nunca foi julgado, nunca foi, algumas coisas foram mandadas para o lixo, outras foram queimadas, escutas, e-mails e não sei o quê, hã? Pois é. Está aqui. Espero que tenham gostado. Fiquem bem. Bom fim de semana. Curtam a vida. Porque a vida é curta.